Isso aí, Golda! Bate nele! Então vai querer mais! Nunca vou desistir, Golda. Então levante e combata! Zordon, por favor! Seu nível de energia baixou perigosamente. Só mais um pouco, Alpha. Ele não vai aguentar. Olha só, gente! Ele precisa de ajuda. O Tommy não vai conseguir. Alpha, desliga a força. Ai, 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 ai. Tá bom. Lá vai. O Tommy voltou. Ele conseguiu. É isso aí, Golda. Vamos, Golda. Vamos, Golda. E agora o golpe final. Não, agora não. Não tira minha força. Eu tenho que pegar. Peguei a adaga do dragão. Tá pintando sujeira. Eu esqueci, deixei o forno ligado. Estou invocando o poder do Dragon Zord. Incompetentes, devia acabar com vocês. Não servem pra nada. Não fala assim. Está pronto, Scorpina? Estou. Perfeito. Vamos, meu amigo, mais uma vez. Está fraco demais. Não vai conseguir. Alpha, traga o Tommy de volta. Você está